Muito bem. Voltando a trabalhar com o form cliente, nós vamos agora inserir todos os recursos necessários para que a DB Lookup Combo Box ID cidade possa nos apresentar a lista de cidades referente à tabela cidade lá no nosso banco de dados. Se nós vamos precisar fazer uma consulta ao banco, esse formulário deve estar conectado ao banco. Então, nós precisamos dar um use unit módulo de dados. Esse formulário vai ter que fazer acesso ao ZCOM, mas quem vai fazer acesso ao ZCOM vai ser um objeto do tipo zQuery, que vamos chamar de zcidades. Zcidades tem que estar conectado com o ZCOM. E na propriedade SQL, nós precisamos construir uma consulta à tabela cidades. Essa consulta ela deve ter obrigatoriamente dois campos. E um dos campos obrigatoriamente tem que ser o ID. Nós vamos voltar aqui no Yogi para construir essa consulta, que aqui nós já podemos ver o resultado. Então, partindo de uma consulta básica, a tabela cidade é formada pelos campos ID, nome e ID estado. Então, ID, nome e ID estado. From cidade. Já vamos colocar o order by. E nesse momento nós temos essa consulta. No entanto, duas coisas aqui precisamos trabalhar. Primeiro, gostaríamos de apresentar a sigla do estado e não o nome do estado, o ID estado. Então nós vamos substituir esse ID estado aqui pelo campo sigla. E agora nós temos referência ao ID da tabela cidade, nome da tabela cidade e sigla da tabela estado. Então, precisamos acrescentar, adicionar a consulta à tabela estado e o relacionamento. Então, cidade.id estado é igual a estado.id. Tanto na tabela cidade como na tabela estado, nós temos os campos sigla e também os campos nome. Então, obrigatoriamente, eu tenho que informar de que tabela é esse campo ID, de que tabela é esse campo nome. Sigla só existe na tabela estado, então não seria obrigatório informar. Mas seguindo um padrão de trabalho, de construção de código, nós vamos indicar que sigla vem da tabela estado. E para deixar a nossa consulta com um aspecto um pouco mais elaborado, vamos utilizar o as, cidade, nome apenas, e nem vou acrescentar o as aqui, porque ainda será necessário mais uma mudança. Vamos ver se isso está funcionando. Está ótimo. Então, 4, Franca, São Paulo, 2, Ribeirão Preto, São Paulo, 5, Uberaba, Minas Gerais. A consulta está funcionando, só que para que o DB Lookup Combo Box funcione, a consulta ela precisa ter duas colunas. E nós temos aqui 3 colunas. Então, o que nós vamos fazer é concatenar as colunas nome e sigla, transformando-as em uma única. Então, nós vamos usar a função MySQL concat, que é a função que concatena strings. O primeiro parâmetro da concat vai ser o nome da cidade. O segundo parâmetro vai ser uma barra. E o terceiro parâmetro, sigla. Então, nós vamos construir uma coluna que vai ter o nome da cidade barra a sigla do estado. E essa coluna vai se chamar nome. Executando a consulta, nós temos agora duas colunas, ID e nome, sendo que o nome é o resultado da concatenação do conteúdo do campo cidade, a barra e o conteúdo do campo sigla da tabela estado. Seleciono esse comando e coloco, relembrando, na propriedade SQL dos zcidades. E nós vamos ativar para ver se deu tudo certo. Ok, ativo, deu certo.
armazena true. E nós precisamos agora identificar quais são os campos que compõem essa consulta. Clique duplo em cima do jQuery e neste painel que é apresentado, clique direito, adicionar todos os campos. E aqueles mesmos campos que foram descritos na consulta, ID e nome, eles são listados aqui. Eu vou fazer uma pequena mudança, só pela grafia, eu vou usar ID com D na letra minúscula. No entanto, como eu alterei, eu vou excluir esses dois campos. Na verdade, eu não estou excluindo os campos, né? Estou apenas deixando de informar quais são os campos que compõem a consulta. Ativar a query novamente, usei cidade novamente e mandar adicionar os dois campos. E aí sim, ID e nome. Não tinha erro nenhum, é só para a gente manter um padrão de construção do aplicativo. Como é que o dblookup Combo Box ID cidade vai funcionar? 3 propriedades são necessárias. É necessário informar o list source, a origem, o list field, o nome do campo a ser apresentado e o key field, o nome do campo-chave da consulta. No entanto, o dblookup Combo Box é um objeto visual e ele não se conecta diretamente ao jQuery. Nós precisamos de um data source. Então, lá na guia Data Access, nós vamos incluir um data source. Esse data source estará conectado com os zcidades e vai receber o nome ds de data source zcidades. Agora sim, o dblookup Combo Box estará conectado com o data source, que estará conectado com o query zcidades, que está conectado com o zcon, lá no módulo de dados com o zcon. As propriedades, então, do dblookup Combo Box. A primeira propriedade é list source, a propriedade origem da lista. E nós selecionamos o data source ds zcidades. A segunda propriedade é list field, é o nome do campo que vai ser apresentado. Gostaríamos que fosse apresentado, que ao clicar no dblookup Combo Box, o usuário visualizasse o nome, mas o campo-chave selecionado referente àquele nome é o ID. Tá? Essas 3 propriedades são fundamentais para o funcionamento do objeto dblookup Combo Box. Na próxima videoaula, nós daremos sequência à construção do form cliente.